Beleza, pessoal? É isso aí? Isso aqui é uma frase em 11, certo? Que eu comecei a falar no vídeo passado, né? Sobre você estar com a melodia na cabeça e estar com a clave na cabeça, certo? Então hoje eu vou colocar um pouquinho, mostrar um pouquinho como eu estudo, né? Como eu destrincho, né? Esse 11 pro 8, tá? Então começa mais ou menos assim. Começa com a melodia. Então, pá. Pá, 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 um, certo? Então você deve, eu acho, começar a manulação, mão direita, mão esquerda, com a melodia. Certo? Outra forma que eu vejo é você começando a parte da coordenação motora. Eu vou colocar o bumbo nos tempos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, hora direita, hora esquerda, né? Como se fosse os E's, mas no caso aqui é como é 11 por 8. Né? Seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2. Vai reto. Outra forma é você começar a colocar os acentos no bumbo. Depois que você passa por essa parte de acentuando as mãos e colocando os pés, hora e hora tempo. Né? A parte de coordenação, você pode colocar o bumbo, acentuar o bumbo com a melodia, certo? Que a melodia é pá, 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 pá. Então eu posso passar isso para a batera, né? Depois que eu já passei pela parte da coordenação motora, eu vou para a parte da batera, acentuando o bumbo. Outra forma que eu gosto de estudar é acentuando somente com a mão, tocando a melodia com a mão direita. Seria mais ou menos assim. E com a mão esquerda. Posso fazer isso juntando o bumbo. Com a mão esquerda também. Isso tudo junto com o bumbo. Agora eu posso, como forma de estudo, intercalar as duas, tocando hora começando com a direita, hora começando com a esquerda.
e posso colocar daquela forma que eu falei anteriormente, colocando o pulpo, certo? Seria mais ou menos assim. Certo? Então, essa é a forma que eu vejo de tocar, e você vai começando a distribuir na bateria, certo? Então, você tendo a melodia na cabeça, você tendo essa clave, você vai distribuindo, depois vem os toques duplos, né? Para quem conhece, né? Numa certa velocidade. Então é isso aí. E a parte legal é quando você começa a tocar a melodia. Um, dois, três, quatro. Ok? No próximo vídeo eu vou colocar vários ritmos dentro desse compasso, e para ver como é gostoso a gente mexer, a gente desenvolver esses compassos ímpares, tocando um samba, tocando baião, tocando qualquer coisa dentro desse compasso de 11 por 8. Ok, pessoal? Um beijo a todos, fique com Deus, tchau!